Hello everyone! Today I'm going to read and translate the short story The Black Cat by Edgar Allan Poe. Então hoje eu vou fazer a leitura do conto e ir traduzindo, ir explicando o Gato Preto do Edgar Allan Poe. Today I need to tell you my story because tomorrow I'm going to die. For me it's a story of the darkest horror. Hoje eu vou te contar a minha história porque amanhã eu vou estar morto. Para mim, é uma das histórias de terror mais escura, mais obscura possível. When I was a child, my school friend laughed at my soft heart. I loved animals, so my parents gave me different pets. I spent many happy hours with them, playing or giving them food. Quando eu era criança, meus colegas de escola riam do meu coração mole, do meu coração bom. Eu amava animais, então meus pais me davam diferentes animais de estimação. Eu passava muitas horas com eles, brincando e os alimentando. I didn't stop loving animals when I became a man. Animals are usually truer friends than people. I married young and my wife loved animals too. She bought many nice pets for me. We had birds, goldfish, white mice, a dog, and a cat. Eu não parei de amar os animais quando eu me tornei um homem. Os animais geralmente são amigos mais fiéis, mais verdadeiros do que as pessoas. Eu me casei jovem e a minha esposa amava animais também. Ela comprou muitos animais para nós, para mim. Nós tínhamos pássaros, peixe dourado, camundongo branco, um cachorro e um gato. Our cat was large, beautiful, and black all over. He looked very wise. My wife sometimes said, laughingly, "Maybe he is a witch cat." She didn't mean it, of course. Então, o nosso gato era grande, bonito, todo preto. E ele parecia muito esperto. A minha esposa até brincava às vezes dizendo, talvez ele seja o gato de uma bruxa. Ela não fazia ideia do que ela estava dizendo, claro. Pluto, that was the cat's name, was my favorite pet. I loved playing with him. I always gave him his food, and he followed me around the house. When I went out, he followed me through the streets. Pluto era o nome do gato. Ele era meu animal de estimação preferido. Eu amava brincar com ele. Eu sempre dava comida para ele, ele me seguia pela casa. Quando eu saía, ele me seguia pelas ruas também. Pluto and I stayed good friends for many years. But when I started drinking, this changed me. I became more selfish, more difficult, angrier. I started using bad language and hitting my wife. Então, eu e o Pluto fomos amigos por muitos anos, mas quando eu comecei a beber, isso mudou. Eu me tornei mais egoísta, uma pessoa mais difícil de lidar, mais irritado. Eu comecei a usar um linguajar feio e comecei a bater na minha mulher. I stopped giving my pets their food and being nice to them. It started hitting them when they got in my way. I never hurt Pluto at first because he was special. But in time, that also changed. Eu parei de alimentar os meus animais, parei de ser legal com eles e comecei a bater neles também, toda vez que eles atravessavam no meu caminho. Mas eu nunca havia batido no Pluto, porque ele era especial. Mas chegou uma hora que isso mudou. One night, I arrived home after an evening of heavy drinking. I suddenly got angry because Pluto ran away from me. I caught him with both hands and he fought and hurt my hand. I went crazy. Holding him by the neck, I took a pocket knife from my jacket, opened it, and cut out one of the poor animal's eyes. I'm deeply ashamed now to think of it. Então, em uma noite, eu cheguei em casa depois de ter bebido muito
E rapidamente, então, o Pluto, né, saiu correndo na minha frente. Eu peguei ele com as duas mãos e meio que ele lutou contra mim, né, e acabou me machucando. Eu fiquei louco. Então, eu peguei e agarrei ele pelo pescoço, o segurei, tirei uma faca que tinha no bolso da minha jaqueta, abri ela e cortei fora um dos olhos do pobre animal. Eu realmente me sinto envergonhado em pensar nisso agora. Late next morning, I woke up. Lying in bed, I remember taking my knife to Pluto's eye. I felt very sorry about it. But what did I do? I got up, opened a bottle of wine, and drank without stopping for days. Então, na manhã seguinte, eu acordei. Ainda deitado na cama, eu lembrei de ter pego a faca, né, no olho do Pluto. Eu realmente sinto muito por isso. Mas o que eu poderia fazer? Então, eu peguei, abri uma garrafa de vinho e comecei a beber por dias, sem parar. During this time, the cat got better. The hole in his face looked bad, but it didn't hurt him anymore. I couldn't see. Of course, when I got near him, he ran away. At first, I felt bad about this, but soon I felt angry again. Então, durante um tempo, o gato passou a ficar melhor, né? O buraco que tinha no rosto dele ainda parecia feio, né? Ruim, mas aquilo não doía mais. Eu podia perceber que não doía mais. Claro que quando eu chegava perto, ele fugia. Em um primeiro momento, eu me sentia mal com aquilo, mas logo eu comecei a comecei a ficar com raiva, com ódio. Often we do something bad just because it's wrong. People say, that's not right, don't do it. After this, we really want to do the bad thing. I felt that way. A voice in my head said, you are starting by hurting your cat. Why not finish the job and kill it? Então, frequentemente, as coisas que são ruins são porque elas são erradas, né? Mas as pessoas dizem, não faça isso, né? Isso não é certo. E logo após, nós queremos fazer aquela coisa ruim. Pelo menos eu me sinto assim. Uma voz na minha cabeça dizia, você começou machucando o gato, por que você não termina o trabalho e não o mata? So, one morning I took a rope, put it around the cat's neck and wrung it from a tree in the garden. I cried while I was doing it. I felt really sorry. Então, em uma manhã, eu peguei uma corda, coloquei ela ao redor do pescoço do gato e o enforquei em uma árvore no jardim. Eu chorava enquanto eu fazia isso. Eu realmente sinto muito. That night, I woke up in bed to hear something shouting, fire! My bed was burning and my house was on fire. My wife and I ran from the burning building. The fire burned our house and everything in it. We moved into a cheap house next to our older house that night. Então, naquela noite, eu acordei, né? Me levantei da minha cama escutando gritos. Fogo! A minha cama estava pegando fogo e a minha casa incendiada. Minha esposa e eu saímos correndo do incêndio, porque toda a nossa casa estava pegando fogo e queimou tudo que tinha nela. Nós nos mudamos para uma casa barata que tinha ali perto dessa nossa antiga casa naquela noite. Did the fire happen because I killed the cat? I don't think so. Será que esse incêndio aconteceu porque eu matei o gato? Eu acho que não. The day after the fire, I visited my old home. Only one wall of it was still standing. It was my old bedroom wall. It had new plaster on it and this saved it from the fire. I was sure. A lot of people were standing around this wall and looking at it. That's unusual, they said. Então, um dia após o incêndio, eu fui visitar essa minha casa antiga. Havia ainda uma única parede em pé.
era a parede do meu quarto. E nela tinha gesso fresco ainda, né? Então aquela parede se salvou do incêndio. As pessoas estavam ao redor ali dessa parede, olhavam para ela e falavam: isso é bem incomum, hein? I went near and I couldn't believe my eyes. In the white wall there was a picture of a big cat with a rope around its neck. It looked surreal. Então eu cheguei mais próximo e eu não podia acreditar no que eu estava vendo com os meus próprios olhos. Não podia crer naquilo. Na parede branca havia a imagem de um grande gato com uma corda ao redor do seu pescoço. Era muito real. My heart was full of horror when I first saw it. But then I thought, maybe when the fire began, somebody cut the dead cat down from the tree and sent it through my bedroom window to wake me. But the cat hit the wet plaster when the house fell down. This pushed the cat's body into the plaster and it became a piece of wall. Finally, the fire burned the cat's body until it was no longer soft. That explains the picture. Então, o meu coração se encheu de horror, de terror quando eu vi aquilo pela primeira vez. Mas logo eu pensei, talvez quando o fogo começou, alguém cortou, né, o corpo morto do gato lá da árvore e numa tentativa, de repente, de me acordar, jogou o corpo entre a janela, né, para cair na minha cama, na tentativa de me acordar, e nisso o corpo bateu nesse gesso molhado, né, porque ele estava derretendo. Então o corpo bateu ali. E quando a casa então desmoronou, ficou e o corpo do gato desmanchou, o formato do corpo ainda se manteve no gesso. Essa deve ser a explicação para essa imagem. Although I explained the picture this way, it was still unusual. For weeks, I couldn't stop thinking about my dead cat. Então, apesar disso explicar a imagem de um certo jeito, isso ainda era muito incomum. Por semanas eu não conseguia parar de pensar na morte do gato. During this time, I began to feel sorry about losing Pluto. So when I went drinking in town, I started looking for a large cat to be my new pet. Então, durante um tempo, eu me senti mal pela perda do Pluto. Então, quando eu saía para beber na cidade, eu comecei a procurar um gato grande, né, para ser o meu novo animal de estimação. One evening, I found him. I was feeling sleepy after drinking too much in a cheap drinking house on the poor side of town. There wasn't much furniture in the room, but there was a large barrel of a strong drink with something black on top. Então, uma tardezinha dessas, eu encontrei. Eu estava me sentindo sonolento depois de ter bebido muito em um bar barato por aí, num lado pobre da cidade. Não havia muita mobília naquele estabelecimento, mas havia um grande barril e nele, no topo dele, um gato. I went near and touched it with my hand. It was a large cat, as big as Pluto. It looked nearly the same as Pluto, but the one thing it was different. Pluto had no white hair on his body, but on the cat's chest there was a large patch of white hair. Então eu cheguei perto, toquei no gato. Ele era grande, tão grande quanto o Pluto. Ele parecia com o Pluto, exceto por uma coisa. Ele tinha uma mancha branca no seu corpo. O gato tinha uma mancha branca no seu peito. When I touched him, he pushed against my hand and made happy noises. I was looking for a black cat, and here you are, I cried. Quando eu toquei nele, ele deu uma empurradinha com a cabeça, né, contra a minha mão e fez um barulho de felicidade. Eu estava procurando por um gato preto, e aqui está você. Eu me emocionei, eu chorei. I asked the landlord, "Can I buy your cat?" But they answered,
I don't have a cat. Então eu perguntei para o dono do estabelecimento, eu posso comprar o teu gato? Mas a resposta foi, eu não tenho gato. When I showed him the cat on the barrel, he said, I never saw that cat before. Quando eu mostrei o gato em cima do barril, ele disse, eu nunca vi esse gato antes. I played with the cat some more. When I got up to leave, it followed me in the street. I walked home and it followed me to my front door. When I opened the door, it went inside. Então eu brinquei um pouco com o gato, né, naquele momento. Quando eu levantei para ir embora, ele me seguiu pelas ruas. Eu caminhei para minha casa, ele me seguiu e me acompanhou até a frente da minha porta. Quando eu entrei, ele entrou também. My wife was happy about this. So the black cat moved in with us and soon became my wife's favorite pet. Então a minha esposa ficou muito feliz com isso. O gato preto, então, se mudou para nossa casa e logo ele se tornou o animal de estimação preferido da minha esposa. After it arrived, to my surprise, I didn't like it. It loved me, but in time I began to hate it. I still remember killing Pluto, and I felt ashamed of that. So I did nothing to hurt this new cat. But when it came near, I always moved out of its way. Então, após a chegada do gato, para minha surpresa, eu não gostei. Ele me amava, mas depois de um tempo eu comecei a odiar ele. Eu lembrava de ter matado o Pluto e me sentia muito mal por isso. Mas eu não podia machucar esse novo animal. Mas cada vez que ele chegava perto de mim, eu sempre saía. The morning after it came to live with us, I first saw its face in the light of the day. It had only one eye. I thought of Pluto. My wife loved the animal more after she saw this. She was a sweet woman with a good heart. Então, na manhã seguinte, que o animal veio morar com a gente, pela primeira vez, eu olhei o rosto dele sobre a luz do sol. E ele tinha apenas um olho. Eu lembrei do Pluto. Assim que a minha esposa viu isso, ela começou a amar mais ainda o animal. A minha esposa era uma pessoa doce, uma mulher de coração bom. I hated that cat more every day, but the cat loved me back more. I couldn't see. It followed me everywhere. When I was sitting, it sat under my chair or jumping on my legs happily. When I was walking around the house, it ran between my legs and made me nearly fall to the floor. Or it ran up my pants and climbed on my chest. When it did that, I wanted to kill it. But then I remember ringing Pluto and that stopped me. I also had, I must tell you, a real horror of the animal. Então, eu passei a odiar esse gato dia após dia, mas o gato me amava cada vez mais, eu podia perceber isso. Ele me seguia por todos os cantos, por todos os lados. Quando eu sentava, ele sentava na cadeira também, né? Comigo. Eu pulava sobre as minhas pernas, super faceiro. Quando eu caminhava pela casa, ele caminhava entre as minhas pernas. Ele subia no meu peito quando eu deitava. Quando ele fazia isso, eu queria o matar. Mas aí eu lembrava de ter enforcado o Pluto e esse pensamento parava. Mas eu tenho que te dizer, eu realmente tenho um horror a esse animal. This horror was of something unworldly. My wife first saw it. Some weeks after the cat arrived with us, she said, "Look at the patch on its chest. I told you about the large patch on white hair. This made it different from Pluto. But slowly over time, the patch changed.
It's now a white gallows, said my wife. She was right. My heart was full of horror when I saw it. I can't kill the animal now, I thought. Então, o terror que eu passei a ter esse animal se tornou uma coisa indescritível. A minha esposa foi a primeira pessoa que viu. Algumas semanas após a chegada do animal, ela disse: "Olhe para a mancha no peito do gato." Eu te contei, né? Eu te avisei sobre a mancha que o gato tinha no peito. Só que, com o passar do tempo, a mancha mudou. E agora, o formato dela era o formato de uma forca branca. Quando eu vi isso, o meu coração se encheu de terror. Eu não posso matar o animal agora, eu pensei. I looked at the gallows and thought of Pluto's death. I couldn't sleep after that by day or night. By day, the black cat never left me alone. By night, I woke every hour from bad dreams to find the cat sitting on my chest, on my heart. Então, eu olhava para aquele formato daquela forca e lembrava da morte do Pluto. Eu não conseguia dormir mais, né? Nem de dia, nem de noite. Ao longo do dia, o gato não me deixava sozinho um minuto. Durante a noite, eu me acordava várias vezes com pesadelo, pensando que o gato estava deitado no meu peito, no meu coração. This event changed me from half good to full bad. I hated everything and everybody. I often shouted at my wife. She just listened and said nothing. Sorry? Ok. Então, esses acontecimentos me mudaram, me transformaram de uma pessoa meio boa para uma pessoa totalmente ruim. Eu odiava tudo e todos. Com frequência, eu gritava com a minha esposa. Ela apenas escutava e não dizia nada. One day, my wife came with me down into the cellar of our new house to look for something. Então, teve um dia que eu e minha esposa fomos, né, pro porão descemos até o porão dessa nova casa para procurar alguma coisa. The cat ran down the steps after us and got under my feet. Então, o gato nos acompanhou na escadaria abaixo e estava, né, embaixo dos meus pés, como sempre. I nearly fell down the steps and I became crazier. Então, eu estava próximo, quase a cair da escada, né, devido ao gato estar no meio dela, e eu fiquei louco com isso. I took a heavy old axe in my hands and began to bring this down on the animal. I wanted to kill it, but my wife put her hand on my arm and stopped me. Então, eu peguei um velho e pesado machado, né, em minhas mãos, porque eu queria matar o animal. Mas a minha esposa colocou as suas mãos sobre meus braços e me impediu. When she put her hand on my arm, I became crazier. I pulled it away and brought the axe down on her head. She died at once and fell to cellar floor without a noise. Então, quando a minha mulher fez isso, eu fiquei louco. Então, eu peguei o machado e acertei ele com apenas um golpe na cabeça dela. Ela caiu morta, sem fazer nenhum barulho. Now I needed to hide my wife's dead body. Agora eu precisava esconder o corpo morto da minha mulher. I can't take it out of the house, I thought, because people in the house around us couldn't see that. Então, eu não podia levar o corpo dela fora da casa, eu pensei, porque as pessoas ali poderiam ver. What could I do? O que eu poderia fazer? Could I cut the body into pieces and burn it? Could I make a hole in the cellar floor and put it there? Could I put it in a big box and pay someone to take it away from the house?
Finally, I thought of the best plan. I know I can hide it inside one of the cellar walls. The cellar was just right for this. The walls were not very strong and the plaster on them was new and uneven. On one wall there was an old fireplace. Plaster closed off the old fireplace to make a wall. Perhaps I could break open this wall. Put the body inside the old fireplace and then close the wall up and put new plaster over it. Eu não traduzi ele antes, pessoal, porque é um professor, mas eu vou voltar aqui na história e ir traduzindo. Então, o que eu poderia fazer? Será que eu iria cortar o corpo, poderia cortar o corpo dela em vários pedaços? Será que eu poderia fazer um buraco, né, no próprio chão do porão e colocar ela lá? Será que eu poderia pagar alguém para levar esse corpo aqui? Mas finalmente eu tive a melhor ideia. Eu já sei, eu vou esconder o corpo dela nas paredes do porão. O porão parecia o lugar perfeito para isso. As paredes não eram tão fortes e havia o quê? Havia gesso fresco ali. Uma das paredes, né, que era a parede da própria lareira, né? Então, eu poderia fazer o quê? Eu poderia fazer um buraco, né, abrir a parede, colocar o corpo dela dentro da lareira e fechar a parede, né, colocando gesso sobre ela. With a big stick, I made a hole in the fireplace wall. I put the body inside and made some new plaster and put this on the wall. Now it looked no different from the other cellar walls. I felt happy. I cleaned the trash from the cellar floor and said, I did a good job here. Então, com um grande bastão, né, com um pedaço de pau, eu fiz um buraco na parede da lareira, coloquei o corpo dela dentro e construí novamente uma parede, né? Com aquele próprio gesso novo, eu construí essa parede nova e agora parecia simplesmente uma parede como qualquer outra aqui do porão. Eu limpei a sujeira do chão e pensei e disse, eu fiz um bom trabalho aqui, hein? Then I looked for the cat. I couldn't find it. It ran away. I cried. I wanted to kill it, but it didn't come back. I angry and it knows to stay away, I thought. Então eu procurei o corpo do gato e eu não pude encontrá-lo. Ele deve ter fugido. Eu chorei. Eu queria matar ele, mas ele não voltou. Eu estava irritado e ele deve ter percebido isso e por isso que ficou para fora de casa, fugiu, eu pensei. I was really happy to be without the cat that day. I did not come back that evening either. So for the first time since the cat came to live with us, I slept well the night after killing my wife. Então, eu estava realmente feliz sem o gato naquele dia. Eu espero que ele não volte mais. Pela primeira vez que o gato chegou aqui em casa, eu consegui dormir bem. Uma noite após a morte da minha esposa. The next day and the day after that, the animal stayed away. I felt very happy that black cats never come back, I thought. Então, dia após dia passava e nada do animal voltar. Eu me sentia muito feliz por isso. O animal não vai nunca, o gato preto nunca mais vai voltar, eu pensei. On the fourth day after my wife's death, the police visited my house. There were 6 of them, and they wanted to look at all the rooms. I agreed. They looked everywhere, but didn't find anything. I wasn't hurried. They could never find the dead body behind the fireplace wall. I was sure.
Então, no quarto dia da morte da minha esposa, a polícia veio visitar a casa. Haviam 6 deles e eles iriam procurar por todos os cômodos da casa. Eu concordei. Então, eles procuraram por todos os lugares, mas não acharam nada. Eu não estava nem preocupado. Eles não iriam conseguir achar o corpo morto da minha mulher na parede da lareira. Eu tinha certeza. For the 4th time, they climbed it down to the cellar. Então, 4 deles desceram, né, até o porão. I went down after them. E eu desci logo atrás deles. I didn't feel ashamed. I put my arms across my chest and walked easily from one end of the room to the other. Então, eu desci logo atrás deles e eu não me senti nem um pouco preocupado, nem um pouco envergonhado. Eu coloquei os meus braços cruzados entre meu peito e caminhei facilmente atrás deles, né? The police were leaving the cellar when I said, "Thank you for coming. I have nothing to hide and you know it. Goodbye, and next time be nicer when you come." Então a polícia já estava saindo do porão quando eu disse, obrigado, pela sua vinda. Eu não tenho nada a esconder de vocês e vocês sabem disso. Adeus e até um próximo momento, que esse momento seja melhor, né, do que esse que a gente passou juntos aí. The police were climbing the steps now. Are you going? I asked. Then I said, "This is a strong house with strong walls." Então a polícia já estava subindo, né, a escadaria para ir embora. Quando eu disse, vocês já vão? Essa casa tem paredes fortes, né? Essa casa ela é bem forte, tem paredes fortes. With the stick in my hand, I hit the wall at the front of the old fireplace very strongly. My wife's dead body was just behind it. Então, com aquele mesmo pedaço de pau que eu fiz o buraco, né? Aquele bastão em minhas mãos, eu bati ele fortemente contra essa parede, né? A parede velha da lareira ali. O corpo morto da minha esposa estava justamente ali atrás. Then, horror of horrors, the noise of the stick died, and there came from behind the wall an answering sound. Então o terror dos terrores aconteceu. Logo após cessar o barulho que eu fiz, o barulho do bastão batendo na parede, um outro barulho tomou conta do local. It was soft at first, the cry of a small baby, but then it became louder until it was the angry cry of a dangerous animal. Então ele começou com um barulho sutil, suave, parecia um chorinho de nenê, mas logo começou perigoso. I felt suddenly sick and fell against the positive wall. The policemen ran down the steps and hurried to the fireplace. They began pulling at the wall. Suddenly, it fell. The dead body behind, with blood all over, stood before them. Upon its head, with a wide head mouth and one open eye, sat a black cat. This witch animal made me kill my wife. Then it helped the police to find her cold body with its cry. So tomorrow they must hang me, because when I built the wall to hide my wife, I accidentally left the cat inside. Então, rapidamente a polícia desceu, né, quando escutou o barulho atrás da parede. Então, eles abriram a parede, desmoronaram ela, e logo após isso, o corpo da minha esposa caiu à frente, né, dos pés dele, o corpo todo ensanguentado, e lá estava o gato preto, aquele animal de uma bruxa que me fez matar a minha esposa. Ele ajudou a polícia, além dele fazer eu matar a minha esposa, ele ajudou a polícia a encontrar o corpo dela.
Então, amanhã, provavelmente, eu vou ser enforcado. Porque quando eu construí a parede para esconder o corpo da minha esposa, acidentalmente eu deixei o corpo do gato lá.